dia 23 de janeiro, às 19 horas, na cidade de Açu. É, o dia do evento mudou um pouco, só um dia. E eu tô fazendo esse vídeo meio que correndo mesmo. Tanto que o vídeo é só isso, tá vendo? Só foi esse aviso. E outro aviso também, deixem aqui nos comentários que eu vou ver tanto nesse comentário quanto nos comentários nesse vídeo, é perguntas que vocês têm para me fazer sobre os bonecos, sobre mim, sobre qualquer coisa que vocês quiserem. É que no outro vídeo teve muita parabenização, inclusive aqui a parabenização, todos os parabéns foram muito legais. Mas tiveram muitos poucos comentários. Então eu peço que vocês deixem mais comentários nesse vídeo. Bom, é isso. Obrigado. Deixem o seu like. E é só isso. Fui.